Em 2020 eu fiz um tutorial completo sobre customização de Windows e eu percebi que vocês gostaram muito. Então, em 2022, eu trago aqui para vocês um novo vídeo. Tentando ser um pouco mais didático, talvez, e um pouco mais simplista... Eu espero que vocês gostem... Ai, vamos lá... Esse Windows ele acabou de ser instalado, tá? Tem uma coisa ou outra só que eu coloquei para fazer a gravação... Então, para começo, existem muitas coisas que você modifica no sistema... Dentro do sistema, sem usar nenhum software adicional. Então, por exemplo... Vocês sabem que eu não gosto de Cortana e nem de barra de pesquisa... Eu acho isso meio irrelevante para mim... Então, eu clico com direito aqui... Pesquisar... Oculto... Clico novamente... Mostrar botão cortana? Não, não quero cortando enchendo o saco, já não basta, Alex. E as poucas pessoas que gostam do Windows 11, por exemplo, elas gostam porque tem centralizado os ícones, né? Então como é que você faz isso no Windows 10? Você clica com o botão direito, você vem em barra de ferramentas, você coloca em nova barra de ferramentas, aqui você cria uma pasta. Novo, pasta. Coloca qualquer coisa. Criou esse ícone aqui, que seria uma barra de tarefas secundária, né? Então, o que, que você faz? Clica com o direito novamente. Bloquear a barra de tarefas você desativa. E agora você tem a barra de tarefas livre. Você arrasta para cá. E vai empurrando os ícones para lá. E daí agora você pega aqui novamente, ó. E puxa até ficar no centro. Pronto. Muitas pessoas gostam também de ícones menores, né? Então, você clica aqui. Você coloca em. Configurações de barra de tarefas. Usar botões pequenos na barra de tarefas. Se você não tem problema de visão, você não vai se incomodar. Ah, e vamos tirar esse botão de visão de tarefas aqui e também o botão de notícias e interesses, né? Cadê notícias e interesses, desligar? Aí pronto, ficou mais minimalista ainda. Então, caso você queira uma barra de tarefas mais diferente, você pode ir até a loja da Microsoft e baixar gratuitamente este softwarezinho aqui, ó. Translucent TB, Ele é bem levinho, então instala rápido. Tá. Iniciar. E agora ele tá aqui no cantinho, tá vendo? Ó? Clicando aqui, você tem algumas opções. Por exemplo. Cadê? E aqui ele te dá algumas opções de customização. Então, por exemplo, se você colocar aqui em desktop, ele tem outras configurações de desktop, como a barra de tarefas mais opaca ou não. Vamos lá de novo, né? É, vou deixar a clear mesmo. Esses ícones aqui do canto você pode jogar aqui para dentro para ficar menos informação para você. Então você coloca aqui, você coloca aqui. Não, não, não. O esse botão aqui de volume eu acho que é bom deixar. Agora sobre os ícones da área de trabalho, existem coisas legais que vocês podem fazer aqui. Caso você seja o tipo de pessoa que gosta de ter muitos ícones na área de trabalho, o que você pode fazer para deixar o um negócio um pouco mais limpo é reduzir simplesmente o tamanho. Eu acho que isso já faz bastante diferença. Porém, tem gente que não gosta. De ícones da análise de trabalho, mas também não gosta de ficar ocultando, né? O que você pode fazer é o seguinte: você cria uma pasta. Daí você cola esse símbolo que tá aparecendo aqui na tela para vocês e que vai estar aqui na descrição. Aqui. E dá enter. Aí você clica nessa pasta, você pode colocar outro ícone para que represente ela, né? Então, em personalizado, você vem aqui em ícone de pasta. E aqui você escolhe algum ícone que você ache mais minimalista do que este aqui, né? Vamos colocar esse aqui, esse check. Bom, isso aqui é uma pasta. O que, é que você faz? Ah, você vai pegar todos os ícones que você tem e vai jogar aqui dentro, né? Depois você exclui. É que, como esse PC está formatado, não tinha nada para instalar, então. E... e a lixeira, Felipe? Bom, a lixeira você faz o seguinte: você personaliza. Ó, vem aqui em personalizar, temas, configurações de ícones da área de trabalho e você desmarca a lixeira. Outra coisa, né? uh, você remove também os ícones que você não vai usar, então por exemplo, o Edge eu não vou usar, né? deixa eu colocar o Brave aqui para facilitar a minha vida. Joga lá na pastinha também. Ah, já tem. E agora vamos para os downloads. O primeiro que eu vou recomendar aqui para vocês, e todos os links vão estar na descrição, é o Folder Maker, aliás, Marker, né? uh, que serve para que você marque a cor das suas pastas. Caso você não queira ficar enchendo o teu PC com ícones estranhos que vão te desacostumar a usar, você pode colocar simplesmente pastas com nomes e cores diferentes. E assim você separa melhor o que você faz na sua área de trabalho. Então você baixa aqui de graça, tá? Executa, cria um ícone na desktop que você faz o quê? É, exatamente. Pega lá e joga na... Ô, oh, cacete. Pega aqui e joga na... Pronto. Daí agora, por exemplo, você vai escolher a pasta que você quer customizar. Então vamos aqui colocar. Vai, três pastas. Daí a primeira vai ser uh, Trabalho. A segunda vai ser Faculdade. E a terceira vai ser Filmes. <laughs> Se você baixa filmes, tá aí uma boa escolha. Pronto, agora a gente vem aqui. Selecionar de trabalho, a pasta trabalho. Você pode colocar uma cor em colors. Então o trabalho vai ser a pasta verde. E você pode colocar o nome também, né? Ou algum ícone adicional nela. Daí a faculdade a gente vai colocar outra cor. Vamos colocar. Vamos colocar aqui que a faculdade vai ser a cor vermelha, né? Pronto. E filmes vai ser a cor roxa. Então vamos lá. Ou a gente joga aqui também, né? Dá na mesma. Essa parte aqui do folder marker é mais para você que não quer ficar baixando ícones da internet e customizando suas pastas. Eu sei que muita gente gosta ou tem algum tipo de toque em organizar coisas por cores. Então mesmo que tenha o nome, eu acho interessante ter esse tipo de atalho aqui. É a minha opinião se você quiser ignorar você ignora eu mesmo vou ignorar porque não vamos usar assim né outro software muito interessante que a gente pode usar é o Taskbar Tweaker que ele serve para fazer customizações que o Windows naturalmente não tem uh, existem diversas opções aqui que você pode utilizar para melhorar a aparência de recursos da sua área de trabalho então por exemplo aqui você pode colocar eliminar espaço entre itens tá vendo que o ícone reduz isso é muito útil se você tem uma cacetada de ícones na sua uh, barra de tarefas ou, né, voltando ali em configurações de barra de tarefas, se você deixar o ícone grande controlar o volume quando o mouse esteja sobre a barra de tarefas ou a área de notificação. Então vamos supor que você coloca sobre a barra de tarefas. Uh, quando você encostar a, o seu mouse aqui na barra de tarefas, você pode rolar o scroll do mouse para cima ou para baixo e automaticamente o volume aumenta e abaixa, sem que você tenha que fazer isso aqui pelo ícone tanto que você pode até pegar o ícone agora e jogar para cá. Daí você tem outros: esconder o botão iniciar, uh, esconder o botão dar de trabalho, mostrar segundos ao lado do relógio. Da, ah, isso aqui é hype, vai. Gostei. Agora, pessoal, a gente vai baixar. Um software muito bom, que infelizmente é pago, tá bom? Mas é muito barato, então eu particularmente acho que vale muito a pena, você vai pagar menos de 10 reais, que se chama Wallpaper Engine, você encontra na sua saudosa Steam, que inclusive eu não baixei, vou baixar agora. E lá vamos, nós. Bom, vamos. Aqui você escolhe a qualidade gráfica do seu computador, então no meu caso eu vou deixar em Ultra, porque eu sou um cara avançado. Habilitar efeitos de LED, próximo definir como prioridade alta, ajustar na cor do Windows. Aqui tá aparecendo assim com esses botãozinhos de download, mas é porque são os wallpapers que eu já tinha antes, tá? E que ainda não foram baixados para esse Windows que eu instalei. Você vem aqui em descobrir e você pesquisa pelo que você quiser. Então, por exemplo, vamos colocar aqui um negócio que eu gosto muito, que é Vaporwave. Vaporwave, que é aquela temática nos 80, sabe? E você escolhe o wallpaper que você quiser. Alguns são estáticos, outros são animados. E alguns tem música você tem que baixar a abaixar o volume da música aqui no software ou desligá-la. Né? Hum, Vamos ver esse aqui. Vamos abaixar aqui o volume. Enfim. E seria mais ou menos isso aqui, né? Ah, Felipe, mas isso aqui é muito pesado pro computador? Não, não é porque quando você rodar qualquer coisa que saia da área de trabalho, esse efeito ele pausa. Reparem que aqui embaixo tá pausado. Ó. Se você olhar pela barra de tarefas translúcida, não tá rolando nada. Ó. É quando você minimiza. Aí volta, viu? Então não pesa nesse quesito, tá? Não vai atrapalhar nada no seu computador. A não ser que lista de um PC muito fraco. Vamos colocar um wallpaper menos chamativo. Ah, para. Para, esse aqui ficou muito louco. Eu gostei pra caramba. E o que que você pode fazer para deixar isso aqui mais legal? Bom, daí você vai baixar o nosso bom e velho Raymatter, né? Que é este softwarezinho aqui. Que é de graça também. E aí, que ele abre esse bando de tranqueira que você remove, né? Clica e desliga. Uh, isso aqui você desliga. Você desliga, você desliga. O que que acontece, pessoal? Esse aplicativo ele é muito famoso em customização porque ele te dá uma opção absurda de customização de tudo que é tipo de gadget que você imaginar. Então, clicando nele, você pode adicionar qualquer coisa. Você pode personalizar os ícones do seu, do seu computador. E aqui eu quero instalar alguma coisa mais gráfica, né? Então a gente vem aqui nesse site, ó, que tem várias skins para o nosso querido aplicativo. E vamos ver aqui uma skin para relógio. Deixa eu ver essa NeoClock aqui. Já vem com o ícone do aplicativo, então você só clica e instala. Vai ter as opções, você só clica aqui, ó, e carrega. E você pode arrastar para onde você quiser. Então eu posso deixar aqui no meio, ó. Posso deixar em cima, posso deixar no canto. Vamos deixar aqui no meio porque eu acho que fica legal. E o legal é que esse site tem muita coisa interessante. Então, por exemplo, monitoramento do sistema, né? CPU Matters, vamos ver o que, que tem de bom aqui. Ah, isso aqui é legal. Você baixa, clica, adiciona, abre o aplicativo. E aqui, eu não sei se ficou claro, mas nessa pasta você pode modificar as DLLs, né? Você edita para que ele modifique ou você escolhe as outras que vêm no pacote, né? Tá vendo? Ó? Se você clica para carregar ela, ela muda. E o que está que acontecendo aqui? Esse aqui, no caso, ele é uh, para medir o desempenho do processador. Então, se o processador aumentar a potência, vamos testar. Vou usar um softwarezinho aqui aleatório para estressar o CPU. E aqui, como a gente pode ver, o círculo, que inclusive, ó, dá até para colocar aqui. Como o meu processador tá sendo estressado, o círculo fica muito mais ocioso, tá vendo, ó, É muito legal, cara. Enfim, pessoal, são diversas coisas que vocês podem fazer nesse site que vai estar tá aqui na descrição também. Aí, agora, deixa eu pausar o meu CPU antes que ele exploda. Então, o que eu recomendo para vocês é que vocês explorem a criatividade de vocês agora. É fato que ficou um sistema extremamente mais bonito e impressionante, né? Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se possível, se inscreva no canal e até o próximo vídeo. Fui!